Em New Media Art poderás conceber, produzir e expor projetos de vanguarda que promovem a inovação nas diversas práticas artísticas. Qualquer que seja a tua ambição, desde o desenvolvimento de projetos mais experimentais, artísticos ou tecnológicos, até à integração na indústria multimédia, esta é a tua escola. O objetivo principal é desenvolver os teus projetos através de uma reflexão teórica, artística e tecnológica. E para isso terás sempre o acompanhamento próximo de professores, artistas e profissionais qualificados. E o acesso privilegiado a laboratórios tecnologicamente avançados, como o Motion Capture e o Fabrication Lab, abertos 24 horas por dia, 365 dias por ano, com recurso a equipamentos desde a realidade virtual e aumentada a computação física, encontrarás aqui o caminho para a tua criatividade. Aproveita a oportunidade, marca uma visita e fica a saber tudo sobre nós.